pela primeira vez, se comportando como um rapazinho, esperando o lanche, ansioso, né? Você vai comer lanchinho? É a mesinha para comer o lanche. É a mesinha. Você quer também? Tá com fome? Aqui, ó, pra você. Como é que você fala? Como é que você fala? Obrigada, tia. Eu também. A mamãe também. Ela já vem. Ela tá vindo, ela tá vindo. Quer um pra Calma. mamãe? E um pro seu pai? Coloca na mesa da mamãe. Obrigada, filho. E esse, pra quem quer? É o Titi do banheiro. Você quer uma bebida? Suquinho? Suquinho de laranja. Suco de laranja. Tá vendo? Que legal. Cheirinho pra ele? Bem, um só. Olha. Bebida pra senhora? Sim. E café? Será que é açúcar ou doce? Açúcar. Olha, a titia vai servir café pra mamãe. Ah, café! Obrigada. Obrigada, titia. Você